a massa mais fofinha de torta de liquidificador que você vai ver. Para o recheio, refoguei cebola, tempero, alho e sal, páprica defumada, frango desfiado que eu sempre tenho no meu freezer, extrato de tomate e um pouco de urucum para dar uma cor bonita. Refogo bem e reservo. Para essa massa fofinha, eu bato no liquidificador ovos, óleo, sal, cebola granulada e leite. Primeiro eu bato bem essa mistura para depois adicionar os secos. Farinha de trigo e amido de milho eu não bato demais. É só o tempo suficiente de misturar. Para finalizar, uma colher de fermento. Em uma forma untada eu despejo metade dessa minha massa, cubro com o frango e queijo. Cubro com o restante da massa e espalho bem. Ainda por cima dessa massa eu cobri com rodelas de tomate e cebola. Finalizei com pitadas de sal e orégano. Esse é o tipo de lanche perfeito, fácil e rápido que todo mundo gosta.